A rodovia federal que liga a capital de Porto Velho ao restante do estado, que passa por dentro do município de Itapuã do Oeste, trecho que tem trago muitos transtornos a centenas de motoristas que dependem da BR. Alguns serviços paliativos estão sendo realizados. Alguns tratores estavam trabalhando para não prejudicar o tráfego na região. Segundo o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, foi informado que a reconstrução da BR-364 no trecho de Itapuã do Oeste tem previsão de entrega prevista para o dia 10 de julho de 2024. Ainda segundo o órgão, a empresa responsável pela execução dos serviços, Castilho Engenharia e Empreendimentos, recebeu ordem de serviço para iniciar a reconstrução no dia 10 de janeiro deste ano. O contrato prevê que o valor total da obra seja de aproximadamente R$ 41 milhões de reais. De acordo com o DENIT, entre os serviços previstos para serem feitos no local estão canteiros de obras, rede de drenagem, serviço paliativo na pista, terraplanagem e pavimentação da pista.